Boa tarde. Queria estudar numa instituição que me desse um suporte. Então eu fui conhecer a UNIT e achei o curso de Ciências Contábeis bem completo. E também vi que ali tinham professores de referência, bem conhecidos no mercado. Como eu me identifiquei muito com a matéria de contabilidade de custos, acabei fazendo um ano de monitoria e também participei de um projeto que é uma rede de apoio fazendo um ano de monitoria. E também participei de um projeto que é uma rede de apoio a mulheres, mulheres empreendedoras, dando dicas de como se organizar financeiramente para empoderar a mulher. Então você pode ser empreendedora, você pode ter o seu negócio. Eu acho que eu era uma pessoa que eu não conhecia o poder que eu tinha. De saber que agora eu tenho uma graduação, eu sou uma profissional formada e eu me coloco assim no mercado e esse também é meu espaço. Por que não uma mulher pode falar de finanças, de dinheiro? A graduação realmente me empoderou como mulher e como profissional. Conexão é estar presente. UNIT, preparando para o mundo todos os dias. Boa tarde a todos. Muito prazer. Estamos aqui nessa mesa de debates. Temos dois profissionais aqui, muito, muito importantes para mim, né? Professor Daniel, professor Donovan. Vou falar um pouquinho sobre eles. Essa mesa, ela é um olhar ampliado da saúde e ambiente da América Latina. Caminhos e perspectivas para a qualidade de vida. Eu, Cristiane Costa da Cunha Oliveira, como moderadora dessa mesa, e temos como participantes o professor Daniel Batista Conceição dos Santos, doutorando na USP São Paulo. Ele é enfermeiro de cuidados críticos com ênfase na assistência a pacientes cardiológicos, é especialista em saúde pública, possui mestrado em saúde ambiente. E fez sanduíche na Universidade Intercontinental, Cidade do México, e na Universidade Autônoma Metropolitana, na Cidade do México. Ele cursou a disciplina Prática Médica e Política Sanitária. E está como tutor de grupos de investigação em saúde e como professor da pós-graduação da Verbo Med. Então, professor Donovan Casas Patinho, nosso companheiro, que esteve aqui presente em vários momentos, ele é doutor em saúde coletiva, é pós-doutor em antropologia social, pós-doutor em antropologia médica, ele é doutor em saúde coletiva, ele trabalha na Universidade Autônoma do Estado do México e fez também mobilidade de pós-doutorado, professor visitante também aqui em Sergipe, em Aracaju, na Universidade Tiradentes. Temos um trabalho muito importante juntos, né? E a professora Vanessa, que está com problemas técnicos, Vanessa Vasques, espero que ela consiga se conectar, tem mestrado em Medicina Social, Universidade Autônoma Metropolitana do México. E ela fez mobilidade aqui em Aracaju, no programa pós-graduação em saúde e ambiente, quando era mestranda, certo? Então, ela hoje é docente do Colégio de Bachilleres e da Academia de Orientação. Então, pessoal, vamos iniciar agora com o professor Daniel Batista Conceição dos Santos para fazer a sua apresentação. Em 20 minutos, se seguirá o professor Donovan e se a professora Vanessa conseguir a conexão, ela também se seguirá por último. Após esse momento, estaremos em mesa de debates, discussão, e vocês podem colocar suas perguntas
para que possamos também depois ter essa experiência do debate. Ok? Então, pode começar, professor Daniel. Ativa seu microfone. Agora sim, boa tarde a todos. Muito bom fazer parte dessa mesa de discussões tão importante e falar desse assunto que é, de fato, um grande objetivo que todos nós, países da América Latina e do mundo, deveriam nos engajar para alcançar. Então, quando nós falamos sobre essa agenda, né, 2030 das Nações Unidas, esses objetivos para levar o mundo a ser mais sustentável e ter um desenvolvimento muito mais igualitário, nós temos que entender que essas metas, elas são, de fato, um conjunto de objetivos que são pactuados internacionalmente na Conferência das Nações Unidas. E essas propostas, elas findaram aí em 2015, foram concluídas em agosto de 2015, e elas visam, de fato, ter aí uma nova década, né, para 2030, muito mais com objetivos propostos. São metas para que os países consigam se engajar, consigam atingir aí um patamar muito mais elevado de igualdade, um patamar muito mais elevado de equidade em saúde, em educação, com diminuição das iniquidades. E é bastante interessante enfatizar que esses 17 objetivos do desenvolvimento sustentável, eles, de fato, têm aí um papel bastante importante para essa implementação entre 2016 a 2030. Então, nós temos esse período aí para que a gente consiga alcançar. E nós, como país, como nação Brasil, em que essas metas são bastante importantes para que a gente também se torne uma nação muito mais sustentável, uma nação muito mais desenvolvida e uma nação em que, de fato, consiga refletir internacionalmente essas boas práticas em sua economia, em sua sociedade, né? Essas metas, elas têm, de fato, três dimensões, né? A dimensão social, as dimensões econômicas e as dimensões ambientais. Eu queria poder, de fato, perguntar aos nossos queridos alunos que nos escutam e nos assistem se vocês já conhecem essas metas, se vocês já viram, de fato, alguma propaganda, porque desde 2016 que essas metas estão sendo difundidas, eu queria tentar compartilhar aqui na nossa tela essas metas. Vamos ver se eu consigo compartilhar aqui. Vocês estão conseguindo ver aí? Então, estou compartilhando aqui com vocês, né, essas metas. Sim, está aparecendo. Nós já podemos observar que essas metas, elas têm objetivos claros, são objetivos claros para que a gente possa difundir uma mensagem para que essas nações consigam, de fato, aderir e galgar esse crescimento em conjunto. Nós temos a meta 1, que é a erradicação da pobreza, né? A meta 2, é o fome zero. A meta 3, que é a boa saúde e bem-estar. Nós temos a nossa meta 4, que é a educação de qualidade. A meta 5, que é a igualdade de gênero, né? Meta 6, água limpa, saneamento básico, energia acessível e limpa, emprego digno e crescimento econômico, indústria e inovação, redução da desigualdade, cidades e comunidades sustentáveis, consumo e produtos responsáveis, combate às alterações climáticas, vida debaixo da água, vida sobre a terra, a justiça e instituições fortes e parcerias em prol de metas. Quando nós pensamos e observamos essas metas, nós temos que entender, pessoal, que todos os países deveriam se engajar para oferecer o mínimo do que está pactuado aqui. Porque, na verdade, a ONU, ela tem uma função bastante importante no mundo. Ela tem a função de ser um órgão intermediador, ela tem a função de ser um órgão de referência, ela tem que ser um órgão que tem a função também de pactuar políticas públicas entre países. Também é um órgão que consegue criar diretrizes e normas que poderiam ser aderidas por esses países. E nós, enquanto Brasil, no cenário da América Latina, nós vivemos aí um momento bastante decisivo em relação à nossa política, em relação à nossa economia, em relação aos avanços ou desavanços que estamos vivendo. E essas metas, elas vêm como objetivos claros, como uma mensagem clara sobre o que nós queremos ser como país em 2030. Você já se imaginou na situação
que o Brasil se insere e que o mundo se insere hoje? Você já imaginou se, em relação à pobreza, em relação à educação das pessoas, em relação ao bem-estar, à saúde, à preservação do meio ambiente, qual é o mundo que você quer dar para os seus filhos? O que, é que você deseja deixar como legado? Então, enquanto país, nós precisamos, de fato, correr bastante para alcançar aí esses patamares. E quando nós pensamos aí em qualidade de vida, né, que é o foco do nosso pensar hoje, em qualidade de vida, em pensar que a qualidade de vida ela é um conjunto de aspectos bastante amplos, né? É um conjunto de aspectos que envolve, segundo a própria ONU, o meio social, o meio psicossocial que aquele indivíduo está envolvido, envolve também a sua condição de bem-estar e segurança social. É impossível que um indivíduo tenha qualidade de vida se ele não tem uma condição básica de vida dentro de uma sociedade. Com a crise de 2018 e com diversos adventos da economia, nós estamos vivendo aí um certo retrocesso em relação ao aumento da... É um retrocesso e um aumento das desigualdades no mundo. Então, nós percebemos que cada vez mais é necessário termos políticas públicas muito mais efetivas que consigam, de fato, difundir aí igualdade, equidade em saúde, em educação, em economia, né? Programas sociais que estão em foco em reduzir a pobreza, né? E que levem, de fato, melhores condições de vida para esses indivíduos e para a nossa sociedade. Precisamos ter aí, nós, o Brasil é um dos países que tem piores índices de saneamento básico do mundo e, consequentemente, isso, quando nós pensamos do ponto de vista ampliado de saúde, né, lá dos determinantes em saúde, influencia, consequentemente, na saúde e na qualidade de vida das pessoas. Então, como nós falamos em qualidade de vida e como pensamos de maneira muito mais ampliada, precisamos, de fato, ter e alcançar um patamar aí que envolva, de fato, esses objetivos da ONU para que a gente consiga também almejar ser uma sociedade mais justa, uma sociedade que ofereça muito mais qualidade de vida e bem-estar para os seus indivíduos. Durante o meu mestrado, eu vivi um período bastante importante na minha vida, onde eu estudei qualidade de vida de crianças com microcefalia, que são crianças que possuem uma deficiência, né, congênita e que, de fato, reflete e impacta em toda a sua vida, na vida de sua família e na vida do Sistema Único de Saúde. Como nós poderíamos aplicar essas metas da ONU para crianças com deficiência, sabendo que essas crianças necessitariam, de fato, de uma atenção muito mais especial por parte do governo, por parte do Estado, por parte das políticas públicas, para que elas possam, de fato, ter educação, qualidade, uma equidade no acesso aos serviços de saúde e para que as condições de vida dela e de sua família melhorem. Então, foi um projeto bastante importante que eu consegui perceber, identificar e fazer parte um pouco da vida dessas crianças e perceber que, de fato, uma incapacidade ou uma deficiência, ele é uma barreira bastante grande e que consegue, de fato, impedir que essas crianças tenham acessibilidade em saúde, em educação e acesso a políticas públicas e econômicas muito mais efetivas. E, consequentemente, entendendo essas vulnerabilidades dessas crianças, nós podemos, de fato, elencar algumas estratégias para que possa, de fato, ajudá-las a entender e a conseguir almejar um estado de qualidade de vida muito melhor. Eu me lembro que durante o meu período de mestrado, nós tivemos diversas estratégias educativas para ensinar as mães a cuidar melhor de suas crianças, para ensinar a mãe como amamentar, como dar a comidinha de maneira específica para que essa criança ela não tenha, de fato, um déficit de deglutição, para que essa criança ela possa melhorar o seu desenvolvimento cognitivo através de exercícios que a mãe podia realizar em casa. Então, nós levamos informação para essas mães. E muitas das vezes, pessoal, o que nós precisamos de fato é ter informação, é ter conhecimento. O conhecimento, ele empodera as pessoas, eles fazem de fato com que seres sociais se tornem de fato atores e agentes modificadores do seu presente. Então, quando nós levamos conhecimento e informação para essas mães, para esses indivíduos, elas começaram a cuidar melhor da sua criança. E a nossa pesquisa identificou que elas já sofriam sobrecarga, já sofriam consequentemente a sobrecarga do cuidado, por ser uma criança que tinha diversas complicações
levava, de fato, a uma perda da qualidade de vida. Então, nós tivemos um foco educativo em diversas condições da vida dessas mães para que a gente pudesse ter aí uma intervenção direcionada e, consequentemente, melhorar a sua situação emocional, melhorar a sua situação social, apesar que a situação social para que a gente modifique, a gente necessita também de parcerias públicas, principalmente para que aquela mãe se insira em programas, aquela mãe ela consiga, de fato, ter acesso a uma renda, a um benefício. Mas nós tivemos aí, de fato, essa oportunidade e eu posso perceber o quanto a nossa sociedade, né, o quanto a sociedade brasileira ela é uma sociedade bastante diversificada. Nós temos, de fato, uma sociedade que tem uma população bastante ampla. Nós temos particularidades em saúde, nós temos assim, grupos populacionais de saúde específicos, né? Eu citei aí as crianças com microcefalia, que fazem parte de grupos de crianças com deficiência, mas não temos, de fato, outras populações vulneráveis, como a população de rua, como, por exemplo, os quilombolas, como a população indígena. Como é que nós vamos, de fato, levar aí todas essas metas da ONU para essas populações específicas? É um debate que nós precisamos levantar aqui, porque quando nós falamos em equidade, quando nós falamos em igualdade, quando nós falamos sobre universalidade da saúde, né, da educação, nós precisamos pensar em todos. Em um país, uma nação melhor, como aqui ele colocou, né, redução da desigualdade, ele colocou também paz e justiça entre as instituições fortes. Uma nação forte é uma nação que pensa em todos, é uma nação que pensa em toda a sua população e não uma nação que segrega. Então, esses objetivos, de fato, eles são uma pauta bastante importante. E quando nós observamos o Brasil hoje, quando nós pensamos, projetamos o Brasil para 2030, nós percebemos o quanto nós precisamos evoluir como nação. Eu não sei se vocês estão conseguindo me entender, ou não sei se vocês estão conseguindo refletir sobre essa problemática que é bastante ampla. Mas a cada objetivo que eu olho, eu vejo um problema social em que o Brasil está inserido e como nós precisamos avançar em relação ao combate, por exemplo, às alterações climáticas. Nós vivemos um período realmente bastante difícil de deteriorização do nosso meio ambiente e a escassez de políticas públicas efetivas que, de fato, combatam, né, as ações naturais e também as ações do próprio homem antrópicas, para que a gente possa ter um meio ambiente muito mais saudável. Quando nós pensamos sobre inovação, sobre infraestrutura, sobre a desigualdade social que grita na nossa cara quando nós saímos à rua e vemos o que a nossa sociedade é desigual. Então, é um ponto em que nós precisamos, de fato, debater. Desde lá do Rio Mais 20, nós vamos aí em um conjunto de discussões para que conseguimos, de fato, implementar essas metas em nossa sociedade, mas vemos, de fato, que essas metas, elas de fato são pouco aceitáveis e não são de fato objetivos bem concretizados, objetivos em que de fato deveriam ser colocados em prática. Então nós precisamos de fato, eu acredito, nós precisamos de fato mobilizar nossa sociedade em prol desses objetivos. Nós precisamos de fato informar, passar informação, mas ao mesmo tempo precisamos cobrar das nossas autoridades para que esses objetivos eles sejam bem implementados, assim como para que a nossa nação ela seja uma nação muito mais justa, ela seja uma nação muito mais equânime, ela seja uma nação que possa de fato oferecer uma educação com qualidade, uma igualdade de gênero para todos, uma água limpa e saneamento básico para todos. Nós precisamos, de fato, cobrar as nossas autoridades políticas para que essas metas delas sejam bastante implementadas e para que a gente tenha uma nação muito mais justa. Outro ponto que eu queria enfocar aqui é sobre a minha experiência no México, que também envolve no estudo de qualidade de vida, e eu pude ter um olhar um pouco ampliado sobre como é que está a situação de qualidade de vida na América Latina a partir do meu ponto de vista, do meu intercâmbio no México. Eu tenho certeza que meus outros colegas poderão falar de maneira muito mais própria desse assunto do que eu. Mas nós, países da América Latina, estamos inseridos em um contexto social um pouco parecido. Então, desde o nosso contexto histórico, ao nosso contexto econômico, nós estamos, de fato, inseridos aí
nesse eixo aí, que é bastante comum das nações que foram de fato colonizadas e exploradas desde o século passado. Então, consequentemente, nós precisamos enxergar esses objetivos de maneira conjunta, principalmente se queremos ser, de fato, nações que alcancem o desenvolvimento de maneira muito mais sustentável. É impossível, ao meu ponto de vista, alcançar esses objetivos sem, de fato, ter um Estado um pouco mais presente para sanar, consequentemente, essas iniquidades que a história, que o tempo, que a exploração econômica deixaram na América Latina. Então, consequentemente, eu acredito que é necessário ter políticas públicas que tenham enfoque em diminuir as iniquidades, em distribuir renda. Eu acredito que é, de fato, o papel do Estado. Claro que as parcerias público-privadas podem auxiliar, mas eu acredito que o Estado ele tem que ser o grande ator principal para que a gente possa, de fato, implementar programas de políticas públicas efetivas e que tenham, de fato, resolutividade relacionada aos problemas sociais que vivemos na América Latina. E quando eu fui para o México fazer meu intercâmbio, eu desenvolvi um estudo em que a gente pôde perceber como é que estava a situação da acessibilidade e qualidade de vida de crianças também com deficiência física na América Latina. Encontramos alguns estudos, né, alguns modelos de estudo que comparavam a Colômbia, comparavam o Brasil, comparavam também o Peru, e nós percebemos o quanto falta de fato, né, a equidade, a acessibilidade para que essas crianças elas tenham de fato acesso aos serviços de saúde. E olha que nós estamos restringindo a nossa visão para a situação de saúde dessas crianças, mas, consequentemente, essas iniquidades elas acabam sendo difundidas em todas as áreas de convívio dessas crianças, na área social, né, na área educacional, na área econômica também, na área social principalmente. Então, percebemos o quanto falta políticas públicas efetivas que consigam, de fato, levar aí esses indivíduos a ter uma maior acessibilidade. O quanto o Estado ainda estava sendo ausente em oferecer suporte, em oferecer auxílio, em oferecer um benefício, né? E como a situação do Brasil ainda era uma situação um pouco mais favorável, não era uma situação ideal do que essas crianças mereciam, mas era uma situação favorável, mais favorável, relacionado à ausência de políticas um pouco mais efetivas em relação a outros países. Isso me faz entender e levar o quanto, né, a nossa Constituição de 88 nos dá e nos garante benefícios em relação à nação brasileira, que, de fato, asseguram aí algumas metas da ONU. Como, por exemplo, nós deveríamos ter aí, de fato, um estado de bem-estar social, e a nossa Constituição de 88 ela tenta implementar o estado de direito, em que todos somos cidadãos, todos temos direito à educação de qualidade, estamos tendo direito à saúde como um direito do Estado, como um dever do Estado em oferecer, e como nós precisamos avançar para que isso que está escrito na nossa Constituição se torne, de fato, um benefício e um direito que seja palpável, alcançado a todos os nossos indivíduos. Né? As crianças do Brasil, elas têm uma maior acessibilidade porque o SUS garante isso, diferente de outros países que não têm um sistema tão amplo como o SUS, universal, e que tinha, de fato, esse direito baseado na nossa Constituição. O que seria dessas crianças se não houvesse aí o direito à saúde assegurado pela nossa Constituição e pelo SUS? Então, nós precisamos, de fato, valorizar o que nós temos, mas precisamos também cobrar uma maior efetividade daquilo que está escrito na Constituição, através dessa cobrança dos nossos agentes políticos. Precisamos ter, de fato, uma garantia que os nossos direitos que já estão assegurados na Constituição, eles de fato cheguem à população para que leve a um melhor estado de bem-estar social. As crianças com microcefalia, as crianças com dificuldades, com discapacidades, com deficiência física na América Latina, elas necessitam de fato ter um olhar específico para a sua condição de vida, para a condição de vida também da sua família que está inserida nesse contexto, e é necessário, de fato, ter uma garantização muito maior e um enfoque muito mais específico
das políticas públicas para que esses indivíduos consigam atingir aí esse estado de bem-estar social. Não somente esses indivíduos, mas todos os indivíduos, todos os cidadãos. Então, essas metas, elas são bastante importantes. Outra experiência que eu queria falar com vocês é também sobre uma experiência que eu vivi no México. Foi uma atividade de campo em que nós saímos da cidade do México, que é a capital federal, e fomos, na verdade, saímos do centro da cidade do México, que é a capital federal, e fomos para a região de divisa entre a cidade do México e uma cidade metropolitana menor. E é incrível como nós vemos como a desigualdade social na América Latina está difundida de maneira tão, tão palpável, né? A gente está numa grande cidade, como nós vemos no Brasil, e já cerca dessa cidade nós já vemos uma situação totalmente diferente. E nós percebemos ali como aqueles familiares viviam uma situação de vulnerabilidade relacionada à falta de educação, relacionada à falta de saúde, à falta de saneamento básico. Estou falando de um problema em que eu observei no México, porque eu quero chegar a um desfecho, mas é algo que nós percebemos no Brasil, quando nós saímos de casa, quando nós nos afastamos um pouco da nossa capital. E principalmente quando esses problemas sociais, eles vão ser difundidos principalmente em inequidades em saúde. Então, nós sabemos que a desigualdade social, os problemas sociais, as diferenças sociais, né, eles são, de fato, difundidos em inequidades de saúde. Então, as doenças, o processo de doença, ele está, de fato, ligado às próprias desigualdades sociais que a própria sociedade difunde. E, consequentemente, isso leva aí a esses desfechos. E lá nós observamos principalmente como as mulheres que viviam naquela região viviam uma situação de violência muito grande, principalmente porque existia ali, de fato, uma ausência de serviços básicos, como educação, como, por exemplo, acesso à cultura, como, por exemplo, existia aí um vínculo familiar muito forte que difundia uma ideia de patriarcado muito forte entre os homens. Então, consequentemente, isso era difundido em violência contra a mulher. E que as mulheres não tinham acesso, de fato, a um serviço efetivo que pudesse acolher e que pudesse, de fato, levar a uma melhor resolutividade dos seus problemas ali. E eu me recordo que uma das minhas colegas de investigação, ela lidava com esse problema diretamente, ela estudava isso naquela sociedade. E ela pôde perceber o quanto, de fato, a ausência de políticas públicas efetivas para garantir seguridade à mulher era o que financiava e difundia a própria violência da mulher. Então, quando nós temos, de fato, uma ausência de políticas públicas, né? Quando nós temos, de fato, poucos espaços para essa população que tanto necessita de proteção, de segurança, nós temos, de fato, aí o problema. E, consequentemente, o que nós percebemos que foi tudo isso, nós traçamos um plano de intervenção. Esse plano de intervenção, ele tinha um eixo muito interessante, que era o eixo entre o serviço de saúde, que acolhia essas mulheres, o eixo da educação, que era as escolas que se encontravam naquele local, e o eixo da política pública, que se ligava à Secretaria do Distrito. Então, consequentemente, esse tripé foi traçado aí a partir disso, e as ações que teriam enfoque em transformar aquela sociedade, transformar aquele pensamento pequeno que já era reproduzido de geração em geração para mudar aquela cultura, não foi algo simples. Mas ao implementar essas ações enfocadas na educação, levar uma educação de qualidade para todos, né? Levar uma cultura para que aquela sociedade ali ela consiga de fato se ocupar, ela consiga de fato ganhar uma riqueza cultural, né, quebrar esses paradigmas relacionados ao espaço da mulher na sociedade e a sua importância, e levar saúde com qualidade para aquelas mulheres, para que ela tenha acessibilidade, para que ela consiga ter acesso à saúde, ter acesso a um serviço que lhe dê segurança, seguridade, também foi um passo bastante importante. Então, quando nós refletimos sobre a situação da América Latina e a situação em que o Brasil se encontra, nós percebemos o quanto precisamos, de fato, evoluir para que a gente consiga atingir aí esse patamar dessas metas da ONU, e como essas metas elas são importantes para que a nossa sociedade
ela seja mais justa e ela consiga, de fato, levar a sua população a um patamar muito melhor de qualidade de vida. Queria agradecer a minha participação. Não sei se eu falei demais ou falei de menos, mas também estou aberta aí a perguntas que vocês queiram aí elaborar. Então, estamos aqui. Aqui é a doutora Vanessa, que já chegou, resolveu os seus problemas técnicos. Muito gosto, Vanessa, que estás muito, aqui. Muito professor... gosto, doutora Cristiane. Olá. Professor Donovan está aqui, se de acordo com ele, e vai falar primeiro. Sim? Vanessa está muy bien, que continuara, me parecería muy bien. Por favor, Vanessa. Hola, Donovan. De acuerdo. Hola, ¿qué tal, Vanessa? ¿Cómo estás? Bienvenido. También Dani. Hola, saludos. Felipe. Hola, Dani. Pues yo decía que primero Donovan, pero bueno, si quieres, para aprovechar el tiempo, pues comienzo yo. En español está bien, ¿verdad, doctora Cristiani? Sí, habla despacito para que te entiendan, ¿sí? Ok. Despacito. Perfecto. Sobre todo, cuando yo fui, bueno, voy a hablar un poco desde la experiencia de haber participado de intercambio durante la maestría de Medicina Social. Agradezco a la doctora Cristiani, doctora Marlicé, doctor Eduardo, de este lado en México, a la doctora Oliva López Arellano, al doctor Sergio Ramos, por haberme apoyado y canalizado a Aracayú, a la UNIT, que es una excelente universidad, donde encontré profesores con mucha experiencia y con quienes pude dialogar justamente esta investigación que yo estaba realizando. La investigación que a mí me competía en ese momento era la reflexión sobre las capacidades de Amartya Sen enfocadas en salud. Y en ese caminar, pues la doctora Cristiani, el doctor Eduardo, con charlas muy, muy amenas y muy intensas en las aulas, pues sí tuvimos un avance en el entendimiento de las capacidades de este filósofo, así como aterrizarlo y diferenciarlo entre las capacidades que normalmente se van entendiendo por parte de la discapacidad, ¿no? Que no son no es una oposición, no es un antónimo, sino es un mar de propuestas que justamente vienen a aportar a fortalecer un estado donde las políticas públicas van enfocadas a la salud, a generar salud. Y no solamente, como es en el caso de México, el artículo 4 constitucional que nos habla de la protección de la salud, no solamente están enfocadas esta reflexión, estas capacidades que nos da Amartya Sen a protegerlas, sino a generar, ¿no? Más allá de poner hospitales o poner recursos que más que dar salud, pues atienden ya un estado de salud complejo de la sociedad. No sé si estoy hablando muy rápido, ¿voy bien? Está bien, Vanessa. Sí, entonces, sí. Si de repente algo no me comprenden, no me entienden, me dicen. Amartya Sen nos dice que en general lo que tenemos que potencializar son las capacidades, de manera que demos libertad a las personas y no limitemos, ¿no? Que generemos derechos sustantivos, que generemos la garantía de esos derechos y que busquemos un derecho a la salud amplio y no reductivo. Nos pide también, por ejemplo, que generemos todas las oportunidades para que estas capacidades sean ejercidas por las personas que más lo requieren. Y ahí entra, por ejemplo, Nancy Fraser, que habla sobre
cómo se deben de ejercer los derechos, quiénes deben de representarnos, cómo se distribuye la riqueza, cuál es la diferencia entre la equidad y la igualdad, ¿no? Y vemos que tenemos que tener una igualdad de reconocimiento ante todas las personas, no importando la condición, y la equidad tiene que ser puesta en las políticas públicas para la distribución de la riqueza. Todos tienen que tener equitativamente el dinero, ¿no? La riqueza, la posesión de los bienes. Y ahí, por ejemplo, retomando un poquito el tema de la igualdad, teníamos alguna plática con los doctores de Aracaju. Recuerdo que salió el tema de Rawls, del filósofo Rawls, que decía cómo es que tú puedes elegir ser igual, o sea, buscar la igualdad, de manera que Rawls propone un velo de la ignorancia, ¿no? Llegar al mundo con un velo de la ignorancia, decir tú no sabes si eres blanco, si eres negro, si eres alto, si eres bajo, si eres mujer, si eres hombre. Y tú tienes que definir las políticas para generar igualdad de manera que no tengas tú una participación sesgada, ¿no? En esa distribución de igualdad. Entonces, o en esa búsqueda de la igualdad, de buscar derechos sustantivos de que generen igualdad. Y entonces él decía a esto, pues tú vas a decidir en torno a este velo de la ignorancia, todas las políticas van a ser universales y todos los derechos van a ser universales sin tener estas diferencias. Bueno, esas son parte de las reflexiones que hemos tenido con los doctores de Aracaju en su momento, con los doctores de la Ciudad de México, y la verdad es que fue muy enriquecedor para mí ese intercambio, porque no solamente en la parte filosófica, política, académica, científica, sino también de manera muy personal. Yo no hablaba nada portugués cuando llegué a Aracaju, sin embargo, además de toda la riqueza de conocimiento y rigidez en las aulas, porque son gente muy cálida, personas muy respetuosas, muy, muy amables, y la verdad es que además de eso, son muy exigentes y nos traían muy, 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 muy estresados con las lecturas, ¿eh? Nos dejaban muchas lecturas. Afortunadamente, hoy lo agradezco, aprendí portugués por ellos. No es el mejor. Ahora participo con un círculo de portugués como una compañera de Colombia. Y bueno, pues estamos intentando no perder el idioma que aprendimos con ellos para no perderles el ritmo a sus investigaciones. No sé si quieran que hablemos un poquito más de la investigación o alguna pregunta o algo en especial. Doctora Cristiani o compañeros. Acho que no escuto. Vamos deixar as perguntas para depois, porque assim que todos falem, aí podemos abrir a discussão. Sim? Entendes? Perfeita, perfeita, doutora. Sim. Então, podemos passar para o doutor Donovan? Ou queres falar mais um pouquinho? Não, agora estou bem. Muito obrigada pela invitação. Oh, se queres, tens tempo ainda. Sim? Obrigada. Ok. Professor Donovan, estamos muito prazer ter aqui de novo. E agora, professor Donovan. Hola, ¿qué tal? Espero que ahí estoy compartiendo la presentación. Espero que puedan, ahí está. Creo que ahí ya se está compartiendo, no sé si lo observen adecuadamente. Sí, estamos. ¿Sí? Sí. Correcto. Quiero yo, antes que nada, saludar a todos los
brasileños, a todos los que están interesados completamente en este tipo de debates, el que estén con nosotros este día. Agradezco también a la Universidad Tiradentes de Brasil por la invitación y en especial a la doctora Cristiane Costa Cunha de Oliveira, la cual ya desde hace más de 8 años estamos en constante construcción del conocimiento en diferentes áreas de la salud colectiva, de la salud y ambiente, y que gracias a la doctora Cristiane, la cual realiza actividades de investigación y docencia en el posgrado de salud y ambiente de la universidad, pues antes mencionada, Unitiradentes, pues hemos podido crecer en diferentes áreas desde México, Brasil, Chile, Paraguay, infinidad de países que se han ido sumando al liderazgo que presenta la doctora Cristiane Costa Cunha de Oliveira. Y asimismo, pues agradecer la invitación hacia mi persona a esta actividad pues científica, ¿no? Quiero yo dar continuidad a lo que nos acaban de presentar nuestros queridos colegas Vanessa y también nuestro antecesor, nuestro colega, ¿me recuerda su nombre, Cristiane? Daniel, en el cual, pues, en este espacio que me... Ah, sí, se salió ahorita. En este espacio que me permiten, pues vamos a debatir. No sé si vean mi presentación, si la ven, sí. Sí, sí. Ok. En este espacio que me permiten, vamos a debatir acerca de la responsabilidad de la violencia estructural de las instituciones públicas en salud y la calidad de vida laboral. Esta investigación la hemos estado realizando entre la doctora Georgina Contreras Langreiva aquí en México, la doctora Cristiane Costa Cunha de Oliveira, la doctora Alejandra Rodríguez Torres y su servidor. Nosotros aquí partimos desde las condiciones de vida de los colectivos en el área de la salud, es decir, que esta violencia estructural está destinada a producir mala calidad de vida laboral. Esto es conferirle un objeto de estudio el cual estaba invisibilizado desde ya hace décadas, y traerlo al debate es conferirle un espacio para develar todas las atrocidades cometidas en pro de una calidad de vida inadecuada para los profesionales del área de la salud. ¿Eso qué quiere decir? Que aparte de lo que viene siendo la pandemia del COVID, hay elementos que ya estaban enraizados en todos los profesionales del área de la salud, pero que nunca se habían develado. ¿Por qué? Porque nunca se pensaba que las mismas estructuras en salud condicionaban una calidad de vida laboral inadecuada. Es así que la violencia hace referencia a una gran variedad de expresiones, conductas, acciones de abuso y degradación de los derechos humanos y de todos los derechos fundamentales de cada una de las personas. Yo quisiera mencionar que la violencia pues ya ha sido definida por la Organización Mundial de la Salud, no, si bien si recuerdo, 2002, por el 2000 más o menos, y ahí nos decía que la violencia es el uso intencional de la fuerza física, el poder o amenazas contra uno mismo, un grupo o una persona en una comunidad, y que puede esto condicionar lesiones, muerte, daño psicológico, falta de desarrollo o hasta la misma privación de ciertos derechos fundamentales. En este caso hemos visto que ciertas estructuras fácticas en salud condicionan ciertas respuestas inadecuadas de los profesionales del área de la salud. Se dice que los profesionales del área de la salud no pueden y no deben decir las fallas mismas de la estructura, porque si no, son dados de baja, son puestos en evidencia, ya sea por los medios masivos de comunicación. Y ahorita recuerdo un caso en México de una doctora hace 3 años que las condiciones de un paciente eran críticas y no tenían incubadora y tampoco tenían un respirador, y la doctora, en iniciativa propia, utilizó un garrafón de agua para utilizarlo como una incubadora, y la doctora fue despedida a pesar de que había ella realizado una buena actuación en la práctica médica. Pero esto develaba la misma falta de la propia estructura, y entonces estas violencias nunca son vistas, son invisibilizadas por completo, y esto afecta completamente la calidad laboral de nuestros profesionales en el área de la salud. Y esto se repite en cada rincón y cada lugar del mundo.
en donde hay una estructura fáctica en salud, existe esto. De acuerdo a este contexto, se habla de una violencia también en el hogar, en la escuela, una violencia política, una violencia económica, pero en este caso nosotros vamos a hablar de la violencia del trabajo. Algunos autores la refieren como el mobbing, como el workplace bullying, o el conflicto en el trabajo, o la violencia en el lugar de trabajo, que más que un simple conflicto entre dos individuos, habla que realizar una aproximación, o sea, nosotros tendremos que realizar la aproximación, y es lo que hemos hecho a través de los determinantes sociales, los individuales, los colectivos, las organizaciones, que todos estos provocan y condicionan conductas de intimidación para los individuos y para la institución, creando una tensión laboral la cual se va incrementándose. Se habla de que la violencia hacia los profesionales del área de la salud está dada de paciente hacia médico o de médico hacia paciente, pero, sin embargo, poco se habla de la violencia de las instituciones de salud pública, ni tampoco se habla de esa violencia que es ejercida hacia los actores en salud que perpetúan estas relaciones de poder y dominación de manera horizontal, vertical, creando mayores desigualdades e inequidades dentro y fuera de las estructuras de atención en salud, las cuales condicionan disgusto, molestia, impotencia, frustración y afectan definitivamente lo que siempre nos hemos, lo que siempre hemos estudiado, que es la relación médico-paciente, y dejado de un lado el objetivo principal de esta dicha relación, que es el bienestar completo. Es así que la violencia en el área de la salud ha sido declarada como un tema prioritario, dada su alza en frecuencia en diferentes países. Desde la óptica de los profesionales, esto ha hecho movilizaciones y lo hemos visto en diferentes países con la cuestión del COVID, en las cuales pues, se han hecho diferentes manifestaciones y uno de los lemas es no somos héroes, estamos de acuerdo. Y ante eso, diferentes grupos de presión y de opinión los han tratado de criminalizar. Entonces, si nos damos cuenta, hay violencia que se palpa en las diferentes áreas de las estructuras en salud. Es así que la violencia a la que están expuestos todos los profesionales del área de la salud se gesta pues desde su formación, desde su práctica profesional. Y si nosotros lo observáramos desde un panorama de la salud colectiva, podríamos encontrar diferentes tipos de violencia. Una de las violencias sería pues, la violencia interna, la cual es generada en el mismo campo que estructura los esquemas cognitivos de la profesión, los cuales desplegan reacciones adaptativas que se justifican y se normalizan y que tiene que ver con el ethos, okay, ya sea médico o de enfermería o de lo que ustedes le quieran llamar, y todo aquel currículum oculto. Es así que también tenemos la violencia externa de origen social generada por las relaciones asimétricas, que está dada por los pacientes, los ejercicios hegemónicos y todos aquellos que son dominantes propios de la disciplina, las cuales ha conllevado a percepciones de autoritarismo y abuso completamente de poder. Pero existe una tercera violencia referida como estructural, la institucional burocrática, generada desde y para la institución como un sistema normativo y burocrático estructurado y estructurante de comportamientos y medidas coercitivas que alejan al acto humanizado de toda esta atención. Y esto definitivamente va a determinar de manera directa e indirecta una calidad de vida laboral repleta de inequidades, abusos y sometimiento derivados del simple hecho de una práctica profesional en el área de la salud. Y dentro de estas cuestiones, los factores que fomentan la violencia en el área de la salud se pueden clasificar pues, desde el paciente, el personal sanitario y el contexto del paciente, incluye pues, su enfermedad, sus características personales y su propia experiencia con la enfermedad. Si nos damos cuenta que hay diferentes líneas de investigación, como las percepciones en torno a un ejemplo, percepciones en torno al paciente con enfermedad renal crónica en México, al que cursa con diabetes, obesidad, la atención médica. Si nos damos cuenta que hay inmerso violencia estructural por parte de las instituciones que estructuran a los propios profesionales y a los propios pacientes, ¿no? En ese sentido,
Del personal de salud también existe esta violencia y se relaciona con sus características personales, su falta de habilidades y sus condiciones de trabajo, el estrés, la insatisfacción, las experiencias negativas, entre otros. Y de los factores relacionados con el entorno o el contexto, se incluyen, chéquense bien, los tiempos de espera, las normas y políticas públicas institucionales, los protocolos de acción, la falta de insumos y de personal, por nombrar algunos. Y en este panorama me pongo yo a pensar, no es que hagan falta políticas públicas en salud, sino que las estructuras que están inmersas dentro de todos estos prototipos están engendrando una violencia coercitiva hacia los propios, ¿okay?, actores en salud. Y que esto ha sido dado desde el propio origen de las estructuras. En México nos referimos a una Secretaría de Salud, el máximo órgano 1932-1930, y las grandes instituciones en salud que son el IMSS, el ISSSTE, que se forman en 1940. Si nos vamos al origen de estas instituciones, vamos a encontrar que las mismas quejas en torno al personal en salud y los pacientes son las mismas quejas que tenemos hasta el 2020. Entonces, hay elementos que son violentos y que no se han descrito. Es así que se ha podido encontrar que los arrebatos más violentos provienen de los mismos pacientes y de sus familias, sobre todo por la masificación de las salas de espera, la necesidad de los pacientes y familiares de una atención rápida y eficaz, la ausencia de medidas de seguridad, la negativa de un diagnóstico no deseado, el desacuerdo con el médico, el de urgencias, de medicina crítica, y de que si un enfermero no ha tomado las mejores decisiones, todo esto es violencia. Y lo vemos como una cuestión carencial, una cuestión de que esos profesionales de la salud que en esta época de pandemia no quieren ser los héroes, no quieren ponerse la bata, no quieren ponerse el propio acto, pues no, hay una violencia que definitivamente los somete, una violencia de no poder hablar, una violencia que está dada simplemente en fotografías y actos simbólicos que definitivamente no dejan absolutamente nada a los profesionales. Es así que el país se debate en diferentes cuestiones. Así que esta problematización, donde el sector salud es como el magno proveedor de violencia, constituye la encrucijada donde confluyen todas las expresiones de violencia y que de alguna otra manera se transforman los actores en salud como las víctimas, pero también productores de otra violencia, y lo hemos visto como la violencia obstétrica, la violencia en el acto de urgencias, la violencia en las salas de espera. Todo condiciona, pero el condicionante definitivamente hay algo que está más allá. Es así que la medicina, en muchas partes del mundo que nos hemos dado la tarea de investigar y de acudir a esos centros de atención primaria, pues la medicina de masas es precaria, de baja calidad, burocrática, humillante, y esto permea en la objetividad y subjetividad de los trabajadores de la salud, impactando de manera negativa en la calidad de vida laboral. La contingencia definitivamente del COVID evidenció la falla de medidas de contención y apoyo psicológico y centros para promover la resiliencia y evitar los conflictos intra y extramuros e intrapersonales de todos y cada uno de los actores en salud y así también de los pacientes. La calidad de vida laboral en los profesionales de la salud requiere repensarse inicialmente rompiendo con las prácticas de dominación y burocracia, de relaciones jerárquicas y asimétricas acostumbradas en y durante la formación académica a fin de ofrecer una participación activa y proactiva y democrática, humanizando al trabajador para que éste humanice completamente a sus actos. Pero si la estructura destruye, corrompe y gestiona y forma violencia, ¿en qué momento la vamos a terminar? ¿En qué momento la vamos a terminar? Es así que pues agradezco muchísimo a todos su atención, su espacio, y pues
Cedo los micrófonos a mi queridísima Cristiani Costa Cuna de Oliveira y a los chicos que nos están ayudando hasta allá para apegarnos a esta mesa de debate. Agradezco mucho su tiempo. Gracias. Tu micrófono, Cristiani, está apagado, por favor. Sim, então todos agora, Daniel também, pode vir e vamos todos agora discutir. Já temos algumas perguntas que foram feitas, né? E que já podemos começar com elas, mas eu queria comentar com vocês, né, essa questão que foi feita, né, desde o Daniel até o professor Donovan. Né? Então, o Daniel falou muito bem, né, do tempo, da sua experiência como mestrando, e o quanto hoje ele se encontra na USP, né, como doutorando. Com certeza foi uma perda, mas sabíamos que ele precisava seguir esse caminho. Né? Ele esteve aqui no Programa Saúde e Ambiente, no mestrado, e a experiência que ele leva tanto do mestrado em saúde e ambiente, com essa participação da pesquisa com as crianças com microcefalia, e ali esse item que ele fala, né, e percebe das dificuldades que houve diante dos serviços de saúde e de todos a sobrecarga que as mães enfrentaram naquele momento. E essa especial, né, especialmente essa parte que temos a falar e a juntar e a unir com o que a Vanessa, né, também a professora Vanessa, tem. Né, a professora Vanessa se encontra hoje, né, já não mais como mestranda, já como mestre, né, os dois mestres, né, e lembram dessa experiência, né, de mobilidade aqui em Aracaju, Vanessa e o Daniel no México, onde se encontraram. E a observação desse sentido, né, da qualidade de vida, né, como foi sentida por vocês, né, essa diferença dentro dos aspectos do serviço de saúde, né, o que fazer quando, como o professor Donovan falou, se tem um serviço que não é tão desigual. Né? Então, em alguns países da América Latina, né, e a gente vai incluir alguns locais também do Brasil, né, apesar de termos um SUS universal e lutamos por a defesa desse SUS, né, então, nesse momento que temos um pouco de necessidade de mais equidade, de mais equidade dentro do setor de saúde para os pacientes, mas também essa presença que o professor Donovan fala diante das pessoas, né, dos profissionais de saúde, que estão também na contramão, tentando dar resolutividade aos problemas e também, muitas vezes, vão marcar com a violência, que sofrem também eles dessa violência, né, os profissionais de saúde, diante das necessidades que têm a serem atendidas. Então, eu vou passar também, primeiro, a visão que vocês têm dessas iniquidades em seus países, né? Eu acho que é um bom debate, mas tem uma pergunta, alguns comentaram, né? Estamos em um estado de apenas ok, mas falta muito para chegarmos a um estado de equidade, né? O Luiz Eduardo, ele fala, em um contexto latino-americano, há muita diferença entre a proteção à saúde e o direito à saúde? La población em Brasil e México seguem sofrendo, não? Então, ele parece que
não vê diferença de proteção na saúde, direito à saúde? O que, que vocês acham, se, há, se existe diferença? E a outra pergunta é, se a violência estrutural em saúde, como compreender e a ser, né, como essa constituição se dá na realidade perversa do Brasil e do México? Né? Então, é uma sobre é, se há diferença entre a proteção à saúde e o direito à saúde, e se, a outra, como compreender, né, se a violência estrutural em saúde existe, como compreender e o que fazer nessas realidades perversas no Brasil e do México. Então, é, eu vou deixar para que os profissionais, o Daniel, o Dr. Donovan, a mestre Vanessa, possam comentar sobre essas questões. Sim? Podem falar? Sim, pode, doutor Donovan. Gracias, gracias por la palabra, doctora Cristiani. Pues es muy interesante y como bien lo comenta este, nuestro este, colega, el doctor Edu, definitivamente ambas constituciones, la brasileña, tanto la mexicana, se hablan de una protección. Definitivamente protección desde la cuestión este, pues legal, pues deja muchos huecos, deja muchísimos huecos por los cuales no define esta protección hasta dónde llegar, este, qué garantiza esa protección, simplemente el gobierno este, garantizará las formas de accesibilidad a la salud en ambas constituciones, pero accesibilidad es colocar un hospital sin médicos, sin insumos, sin un modelo preventivista, sin un modelo de educación para la salud, sin un modelo salutogénico, este, desde los textos educativos en primaria, secundaria. Definitivamente, como hemos platicado en muchas ocasiones, el simplemente un vocablo deja mucho en el ámbito legal en los cuales nosotros pudiésemos este, ahondar, ¿verdad? No sé, este, dejo la palabra para que sigamos este, platicando en este ambiente, en este café de mañana y café de tarde. Adelante, ah, colegas. Sí. Pero Vanessa... Ah, tu micrófono. Tu micrófono, colega. No, tem que ativar o som, sonido de micrófono na pantalla. Ativar som na pantalla. Abarro. No, no. É em na pantalla, que tem ativar som. Já está ativado já aqui. O som dela, não. Mas não está saindo o áudio. Sim. Não está saindo o áudio dela. O que é tu áudio, então, tu computadora, que está com... Que isso. Não... Que não... Não se... Não se habla, talvez. Mientras se va conectando la colega, sim, pues, dándole continuidad, sim, a la cuestión de violencia estructural por parte de los sistemas de salud, pues definitivamente hay mucho que este, deslumbrar, porque al final el ¿cómo se llama? El responsable directo siempre va a ser el actor en salud. El actor en salud, desde el enfermero, el camillero, el médico, y más lo vimos en estas contingencias, fueron amenazados en diferentes áreas críticas de la salud, médicos que su especialidad y su competencia no estaban dadas en atender este, la respuesta inmediata al COVID y fueron sometidos a este estrés y a esta cuestión violenta de atender pacientes, y es lo que vimos en México. México es el primer país en que sus profesionales del área de la salud, principalmente médicos y médicas, fallecieron. Y esto también tiene que ver por muchas cuestiones en la terciarización este, laboral por parte del personal en el área de la salud, en los cuales tienen que buscar tres o más de cuatro trabajos para tener un salario digno, en el cual esto definitivamente influye en la calidad de vida
de manera directa e indirecta de estos profesionales del área, condicionándoles a médicos muy jóvenes y enfermeras jóvenes y camilleros y nutriólogos y todo lo que quieran del área a que tengan enfermedades crónicas no transmisibles a corta edad. Entonces, y adicciones también, que no faltara que mencionara. Entonces, en ese sentido, estamos inmersos en una situación que fue construida no apenas hace 3 años o 4 años. Esto ya tiene desde los 80s, 90s, que definitivamente se ha ido construyendo en América Latina este tipo de modelo asistencialista, que definitivamente, desde un modelo de salutogénesis, los primeros que deben de dar respuesta a esta situación de enfermedades, pues es el personal en el área de la salud. Entonces hablamos de un sistema de salud el cual está acotado completamente hacia cuestiones de educación para la salud, en cuestiones de promoción y prevención, puesto que se dice, como bien lo diría nuestro colega el doctor Edu, se dice en el texto protección, pero simplemente ¿quién va a hacer esta cuestión de educación para la salud, esta cuestión de prevención, de promoción? Se dice que se va a realizar, pero ¿quién tiene esas competencias para poderlo realizar en el colectivo? Y por otro lado, contamos con un colectivo con una alfabetización pésima, en el cual hemos hecho investigaciones en las áreas críticas como diabetes mellitus, un ejemplo, en las cuales se les dan pláticas, se les da las pláticas institucionales, claro está, y al final realizamos encuestas de salida y a los pacientes se les pregunta que si entendieron o que si son diabéticos, y ellos dicen, no, yo no soy diabética, pero ¿por qué entonces la mandaron? Porque mi médico me mandó y me dijo que si no iba, no me iban a dar mi medicamento. ¿Y qué medicamentos toma? Pues metformina, glibenclamida. Entonces hay una descontextualización entre lo que se hace y lo que se pide y los indicadores en salud de los que tenemos. Es por eso que esta cascada, somos el ejemplo nosotros, somos el ejemplo de una situación y de un sistema en salud que ha quedado sobrepasado. Una cuestión son los indicadores en salud, otra cuestión son los procesos, otra cuestión es la estructura y otra cuestión es la propia Constitución mexicana y por otro lado también es el Plan Nacional de Desarrollo en Salud. Tenemos tantas aristas y tenemos un sistema de salud diversificado que definitivamente en ocasiones nos quedamos pensando que si vamos por buen camino, si hay ejemplos en los cuales vamos por buen camino. Pero bueno, dejo también la palabra a los demás colegas para que podamos intervenir. Y dejo a Daniel, Vanessa, Cristiani. Adelante, por favor, les dejo los micrófonos. Por favor, si los colegas Vanessa y Daniel quieren hablar sobre esas cuestiones. Querem falar? Daniel? Daniel? Oi, me escutam? Sim. Pronto. Aí a conexão caiu, infelizmente. Sim. Então, o professor Donovan estava respondendo a pergunta sobre a questão do direito à saúde, de proteção à saúde, né, que Luiz Eduardo perguntou sobre se haveria essa diferença, certo? E parece que a proteção à saúde, né, e o direito à saúde, eles têm uma interseção, né? O que vejo aqui, não sei se vocês concordam, Daniel, Vanessa, a interseção que existe, né, da proteção à saúde e do direito à saúde, né? O direito deveria ser para todos, né? Aqui no Brasil temos o Sistema Único de Saúde e queremos que continue sendo universal, né? Então, o direito à saúde é para todos. Na nossa Constituição brasileira, por exemplo, é um princípio filosófico, né, da universalidade. Então, quando se quer fazer a proteção à saúde das pessoas, a proteção, ela é necessária, porque se tem direito, né? Podem comentar, fiquem à vontade. Agora me escutam, doutora Cristiani? Sim. Agora sim? Ah, que bueno, já me havia angustiado, já le havia picado aqui todo.
Sí, sobre todo este contexto de pandémico nos ha venido a enfatizar esta brecha desarticulada que tenemos entre lo que es, ha sido siempre una medicina aislada a la cuestión, como ya lo mencionaban los colegas anteriormente, de educación, de toda la, como los condicionantes en conjunto, y que no arranca una sin la otra, ¿no? Por ejemplo, el hecho de pues tener, como bien lo dice el doctor Donovan, pues cuestiones laborales precarizadas y donde llevaron a médicos y a personal clínico a burnout, a un burnout que no se podía mantener, ¿no? Y que además económicamente mal, sistema inmune biológicamente mal. Entonces, no solamente la parte de los sistemas de salud es la parte biológica, ¿no? No es atender solamente cuerpos o no es solamente atender enfermedades, es atender prejuicios, estereotipos, comunicación social, influencia social, ¿no? Muchas veces vemos cómo personal médico incluso sin cubrebocas, ¿no? Y dices tú, ¿cómo vas a generar una influencia social positiva si estás como con el ejemplo predicando otra cosa, ¿no? Y la otra es, pues también entender que es una comprensión del problema global, esto es un problema colectivo, esto es algo que no se va a resolver de una manera biológica, que todos están esperando una vacuna, que todos dicen ya póngamela y ya esto se va a curar. No, no estamos tratando enfermedad como tal, sino tenemos que tratarnos desde cómo nosotros nos relacionamos con las enfermedades, con la epidemiología en general, ¿no? Cómo es que nosotros vemos esos factores y cómo nosotros, hablo de nosotros como personas que están relacionadas con este conocimiento y que ya tuvimos afortunadamente esta oportunidad de aprender, cómo estamos transmitiéndolo, ¿no? Y por ahí Paulo Freire dice, el conocimiento, no, nadie enseña a nadie, ¿no? Sino aprendemos en comunidad. Y justamente eso es lo que requerimos en este momento, ¿no? Enseñar en comunidades, transmitir toda esta situación y pues echarle ganas a salir de esta situación pandémica y no dejar de lado la cuestión de enfatizar en nuestras políticas de salud universal y para todos, que esto no recaiga también en un gasto más de bolsillo, ¿no? Y que las personas que tienen el poder adquisitivo y el poder económico de salir adelante con su enfermedad, no sea de unos cuantos, sino que sea un derecho para todos. Y ya, no sé, Dani, qué quieras complementar, es ahora lo que podría yo comentar. Na verdade, a pandemia do COVID, eu acho que ela acabou meio que tirando um véu da sociedade sobre como está a verdadeira situação de saúde, né, da América Latina, né, dos sistemas de saúde da América Latina. Eu acredito que estamos muito longe de oferecer aquilo que a sociedade de fato precisa, que é uma saúde integral. O Brasil, ele tem de fato um sistema que é bastante amplo, né, um sistema que é muito lindo na nossa Constituição, mas um sistema que, infelizmente, ele é pouco efetivo. Precisamos defender o SUS. O SUS, ele é um legado da população brasileira. O que seria da população brasileira, o que seria da população da América Latina se não fosse os sistemas de saúde, né? Nós temos o exemplo do SUS, né, que ofereceu durante essa pandemia um acesso integral, um acesso universal, sem custo adicional, né? Então, esse é o momento da gente refletir o que nós queremos de fato para 2030. E a ONU, ela de fato já tem o Sistema Único de Saúde como um exemplo para o mundo, porque apesar do SUS ter um subfinanciamento, o SUS tem diversas barreiras que impedem o acesso da população a ter um atendimento muito mais universal, mas nós somos o único Sistema Único de Saúde que atende gratuitamente mais de 200 milhões de pessoas. Nós somos um exemplo, precisamos
valorizar esse exemplo e precisamos garantir que o SUS ele continue tendo aí efetividade, que ele tenha de fato que ele venha a ser um sistema que tenha acesso igualitário e gratuito a todos. Então precisamos de fato não achar que o SUS, por ter de fato problemas, ter de fato nós no seu sistema único de saúde que impede com que ele seja muito efetivo. Não podemos de fato ter um pensamento negativo sobre o SUS, mas precisamos de fato cobrar as autoridades para que elas não de fato sucateiam o SUS, mas para que elas de fato invistam mais no SUS, para que elas de fato deem ao SUS aquilo que ele mais precisa, que é o quê? Financiamento. O financiamento, que é o dinheiro que o governo destina à saúde, ele é uma pauta em toda a América Latina. Nós sabemos que, enquanto países latino-americanos, destinamos muito pouco dos recursos para a saúde, para a educação. E no Brasil, isso se faz presente. Menos de 10% do nosso produto interno bruto ele é destinado à saúde. A ONU ela tem aí como exemplo dos grandes países, como, por exemplo, o Reino Unido, como a Bélgica, que destinam recursos próximos a 10% para a saúde, e eles têm uma saúde muito mais efetiva. O que falta na América Latina para que a gente consiga, de fato, perceber a importância da saúde, né, para uma economia muito mais saudável, para uma condição social muito mais saudável? O que a Vanessa falou, os determinantes em saúde, eles são todos interligados. Como é que uma população ela vai ter saúde, mas ela não vai ter educação? Ou como é que uma população ela vai ter qualidade de vida sem ter saúde acessível, sem ter educação, sem ter cultura, sem ter bem-estar? Cuidar da nossa saúde, cuidar da saúde da população é, de fato, cuidar da economia, é, de fato, lidar com os determinantes sociais de maneira muito mais entendida. Então, o SUS, ele precisa, de fato, ter um financiamento mais adequado. Nós vimos o quanto o SUS ele é importante durante a pandemia do COVID. Imagina se ele tivesse, de fato, um financiamento adequado, se ele tivesse, de fato, políticas públicas que garantam, de fato, com que essa acessibilidade, integralidade, ela chegue e atenda a todos na prática. É uma discussão bastante importante. Eu acho que é um momento bastante importante. A pandemia ela tem demonstrado, acho que, os buracos sociais em que a nossa sociedade está dentro, está incluída, e precisamos ter esse olhar ampliado para que a gente consiga traçar, nesse momento de pandemia, nesse momento de guerra contra o Covid, soluções que, consequentemente, sejam mais efetivas para aí um retorno das atividades muito mais ampliado, muito mais melhor. Também vocês falam, né, todos são unânimes, né, de sentir essa necessidade da equidade, da integralidade, né, da universalidade das ações e da importância do SUS falada pelo Daniel, né. Mas, por outro lado, né, insisto que o professor Donovan tem falado muito, né, dessa violência estrutural dos sistemas de saúde, né. E para dar essa cobertura universal aos sistemas de saúde e à população, os profissionais de saúde também pagam, né, por isso, pagam com seus corpos, né, pagam com toda a falta de estrutura que se tem para o trabalho. Né. Agora mesmo, aqui no Brasil, estamos com um programa importante, que é o Brasil Conta Comigo, né, para que se tenha mais profissionais preparados para combater essa COVID. Né? Então, esse é um programa muito importante, mas esses profissionais eles precisam também, de novo, não terem mais uma violência. Né? Eles precisam ter o momento, né, ter condições, tanto financeiras como horários, de poder ter um profissional de saúde, ele precisa ter lazer, ele precisa ter a sua vida, ele precisa ter sua vida digna, né? Então, tanto a parte da população, né, ter a qualidade de vida, como o Daniel bem ressaltou, e a importância do nosso SUS e a importância dos sistemas
de saúde na América Latina, né, que são eles, os sistemas públicos, que têm dado esse respaldo à população, que têm dado assistência. Mas como fazer, né, nesse pensamento único dentro da América Latina, né, aqui dois países representados, Brasil e México, como fazer para modificar essa situação, para que a gente possa avançar, né? Então, eu sei que é uma pergunta que talvez fique, né, para a reflexão de todos, né? A gente está chegando aqui ao momento, né, de finalização quase da mesa, mas é um momento que bem frisou o Daniel, né? Sem a educação, né? A Vanessa também falou muito nessa questão da educação, né? Sem a educação unida às questões de saúde, né? Elas vão avançar, né? Mas elas vão avançar de forma assustadora. As necessidades de saúde vão crescer. A gente precisa estar de mãos dadas a uma educação de qualidade para que possamos investir em medidas preventivas e que essas medidas preventivas aliviem o nosso sistema de saúde e facilitem também, assim, as questões laborais. Certo? Então, assim, eu não sei se vocês querem comentar mais um pouquinho. Quero comentar rapidamente e quero também já fazer a minha conclusão. Isso que você falou sobre a COVID-19, sobre como os profissionais de saúde foram afetados, de fato, é uma problemática real. Eu sou enfermeiro, eu vivenciei e vivencio tudo isso, e principalmente ver como saúde não é prioritária no Brasil. Tanto que teve que vir uma pandemia para demonstrar aquilo que era realmente prioritário. Nós, profissionais da saúde, nunca fomos prioridade no SUS para esse país, né? E durante a pandemia percebemos um descaso ainda maior. Aquilo que o SUS já vinha sendo sucateado em relação ao seu financiamento, à estrutura, foi um baque muito maior para o sistema conseguir, de fato, absorver e dar equidade e universalidade em saúde para todos, né? Eu achei incrível como o governo lidou de maneira, infelizmente, de maneira totalmente leviana em relação ao plano de saúde do combate ao Covid. Permitindo que os profissionais de saúde tenham seus salários reduzidos, permitindo que os profissionais de saúde tenham o seu direito à insalubridade quebrado, até que ponto isso é, de fato, dar aos profissionais que vão salvar vidas, né, a chance de ter um salário digno, a chance de ter condições de saúde, porque não temos condições de trabalho efetivas, não temos boas condições de trabalho, como a Vanessa falou, absorvemos de fato o impacto emocional e o impacto físico dessa pandemia diretamente, né? É muito difícil você estar no hospital 24 horas, você ir para casa, você não vivenciar aquilo que você vivenciou no hospital, e temos nossos salários reduzidos, temos nossos direitos trabalhistas reduzidos na época da pandemia, para favorecer a economia, será? Será que um país que pensa na economia e deixa de pensar na sua gente, no seu povo, ele vai ser um país que vai chegar em 2030 de maneira muito mais equânime, de maneira muito mais menos desigual? É uma situação que nós temos que pensar. Pensar em um país... Por isso que a ONU e alguns organismos internacionais, eles são importantes nesse momento, porque eles vão, de fato, traçar metas para o futuro. E aquele país que não consegue se programar para atingir essa agenda, ele é um país que fica no meio do caminho. Se o Brasil já tivesse sido um país responsável desde 2016 para traçar metas para o combate da desigualdade social, para implementar uma educação universal para todos e saúde universal para todos, quem sabe chegaremos na pandemia de 2020 e a situação seria muito melhor. Então, precisa vir uma pandemia para escancarar aquilo que a nossa sociedade brasileira já via, mas não queria enxergar, que é, de fato, a nossa desigualdade social, que se transfere em iniquidades em saúde. Por isso, nós somos o país em que mais profissionais da saúde morreram durante a pandemia. A minha classe profissional, sou enfermeiro com muito orgulho, foi a classe mais afetada. E nós não temos nesse país um piso salarial e não temos uma regulamentação da nossa jornada de trabalho. Isso é muito sério. Outro ponto bastante importante:
Como é que vamos chegar a 2030 sendo uma nação muito mais justa se não temos, de fato, maiores investimentos para o SUS? Se não temos, de fato, uma garantia de que o SUS ainda vai existir até 2030, porque ele está sendo ameaçado a todo momento com maiores investimentos na iniciativa privada do que no próprio SUS? Então, são pontos que nós precisamos, de fato, pensar. E precisamos que o Brasil, precisamos que os políticos do Brasil, todos os políticos, levem a sério aquilo que está sendo falado hoje, está sendo falado sobre a Agenda 2030, para que possamos ser um país que, em meio à crise, consiga, de fato, enxergar aí um planejamento muito mais efetivo, consiga ter um sistema de saúde, consiga, de fato, abranger e dar melhores condições de saúde, de vida e de qualidade de vida para a sua população. Isso mesmo, Daniel. E, nesse sentido, eu quero chamar a atenção, né? Estamos numa semana de pesquisa e extensão, né? E a importância da pesquisa, né? Da pesquisa universitária, de mãos dadas, com o sistema de saúde, né? Com os órgãos de saúde, para que se possa tanto fazer, criar experiências, né, para os nossos alunos desde a universidade, né, mas que também essa pesquisa venha a sinalizar as fragilidades, as necessidades e a extensão, que ela possa levar, né, também as suas contribuições, com intervenções necessárias, com intervenções cabíveis, né, e com soluções que possam justamente ter um sentido dentro dos sistemas de saúde, né? Então, é um momento de união da universidade que leva esse braço tanto à comunidade quanto aos serviços de saúde. Acho que, se não querem mais comentar, eu acho que esse é o momento dos agradecimentos. Quer comentar, Vanessa? Pode falar. Vanessa, quer salvar um pouquinho? Sim, Vanessa. Pues nada, yo apelo a que nos están escuchando gente muy inteligente, gente muy creativa, y creo que es la oportunidad para hacerles la invitación a todos y a todas los que nos escuchan, que desde el lugar donde se encuentren, desde la posición donde se encuentren, podemos hacer cosas muy creativas de manera que nos cuidemos, de que se cuiden, que veamos que este es un problema que depende de todos y que, si bien estamos determinados por una estructura, también es importante que la gente sepa cómo es que ser un ser político, ¿no? Cómo es ser un ser político que también es activo, ¿no? Que es activo, que se cuida, que exige una garantía de sus derechos, pero al mismo tiempo la exigencia lleva una obligación de cuidado, lleva una ética del cuidado de los otros, de mi comunidad, y cómo hacemos de esto un desarrollo de calidad de vida colectivo y que nos veamos como factores activos y no pasivos, ¿no? No solo esperando a que el contexto cambie, a que la economía incremente, y no solo quejándonos, ¿no? Y decir, están llevando la pandemia de una manera mala, buena, criticando las acciones. De verdad que las acciones que se hacen en aras de mejorar y en aras de que esto cambie. Sin embargo, muchos de los factores también están determinados por la participación pública, por la participación cívica. Entonces, yo creo que ahí la gente tiene una riqueza increíble. Yo creo que la invitación es a seguirnos cuidando, a seguir reflexionando y, como bien decía mi compañero Daniel, tener esta reflexión constante de por qué esperar una pandemia para voltear a ver un sector de salud precarizado, ¿no? Afortunadamente, digo, en medio de este caos, tenemos en México a gente muy profesional en el área de la salud. Mi reconocimiento a la doctora Luisa López Arellano, a los científicos que están dentro de este gobierno, que sé que están haciendo un esfuerzo mayúsculo por buscar un derecho a la salud universal, y que estamos acompañando desde la educación, estamos acompañando desde cada una de nuestras trincheras, para que este trabajo no quede en unos cuantos, sino es un trabajo de población general. Y hablando ya a nivel global,
América Latina tenemos un reto mayúsculo. El ser latino nos trae con nosotros una tarea enorme porque nuestros derechos no están dados por llegar a un continente como Latinoamérica, sino nuestros derechos son peleados, ¿no? Nuestros derechos, estamos en una lucha constante de que nuestra calidad, nuestra dignidad sea respetada, ¿no? Entonces, pues no bajemos la guardia a Latinoamérica y continuemos. Também, Vanessa, que possamos saudar também a nossa amiga, doutora Oliva Lopes, que também, como dever cumprido de seu trabalho, que é visto em todo o México. Não? Gracias. E doutor Donovan, que queres falar? E cerramos. Gracias, eu acho que para concluir, concordo con los comentarios de Daniel y también de Vanessa, y también por tus acertadas conclusiones y engranes, Cristiani. Definitivamente tenemos que pensar en un gobierno abierto, incluyente, donde definitivamente todas las áreas disciplinarias y también los colectivos pues realmente juegan un papel importante en la toma de decisiones. Yo definitivamente estoy un poco en desacuerdo con ciertas políticas en el área de la salud a nivel federal, porque definitivamente no han llegado e impactado en los actores en salud. Definitivamente se ha implementado mucho esfuerzo, mucho dinero, pero en el momento que les vamos a preguntar a los actores en salud si ya les llegó los recursos, el presupuesto y si tienen las áreas óptimas para poder hacer su trabajo, no lo cumplen. Entonces, un gobierno federal que debe de trabajar mucho en que todas las áreas estén de manera horizontal y que todos juguemos en un papel de gobierno abierto. Y definitivamente este gobierno ha sido abierto, permite la crítica, permite la apertura, definitivamente eso es muy bueno. Pero sí, definitivamente hay actores que debemos de descubrir que no están haciendo los enlaces adecuados, y eso estamos hablando de todo lo que vienen siendo mandos medios, esos mandos medios que han estado ya desde hace muchos años, esos sindicatos corruptos, esos líderes de grupos, esas asociaciones médicas, esas asociaciones de especialistas, definitivamente son las que están llenando todas y cada uno sus ideales inadecuados para que definitivamente no estemos pensando en diferencias por especialidad ni diferencias de atención médica, sino todos estamos en un gobierno abierto, estructural, donde podemos coparticipar para poder realizar lo que pretendemos realizar, que es tener un colectivo en búsqueda, ¿okay?, de un bienestar común y donde todos estemos en un mismo discurso. Entonces, quitémonos arrogancias, quitémonos todo y trabajemos de manera conjunta. Yo agradezco muchísimo a Daniel el haberlo conocido, a Vane también haberla conocido, a Cristiani, pues seguir en este trabajo arduo y duro. Les mando un fuerte abrazo y le mando los micrófonos a Cristiani para que pueda realizar el cierre de esta actividad. Gracias. Gracias, profesor Donovan, amigo también de hace mucho tiempo, como se decía, desde 2014 que estamos trabajando también desde investigación en salud colectiva. Daniel, muchas gracias, muito obrigado por estar aqui conosco, né? E muito contente de saber que chegou Aracaju, né? E que talvez a gente consiga se ver com máscara, né? Evitando com distanciamento social. Muito obrigada por trazer sua experiência, por toda essa vontade de transpor, né? De trazer a sua fala, o seu contexto e nos enriquecer com a sua palavra. Vanessa, é muito especial também a sua presença aqui, tá? Muito bom te ouvir, agora de forma profissional, muito linda, sim?
Então, vamos agradecer a todos os presentes, a semana de pesquisa, a coordenação de pesquisa e de extensão da universidade, esse espaço aqui, que é um espaço importante, um espaço para que continuemos a direcionar os nossos esforços para as questões de qualidade de vida, saúde e ambiente. Um grande abraço a todos. Graças por tudo, Cris. Graças, Banner. Graças, Dr. Donovan. Muito gosto de estar aqui falando sobre qualidade de vida com vocês. Vale? Vale. Gracias. Muchas gracias, Daniel, Cristiani, Vanessa y Felipe. Muchísimas gracias por el apoyo de todos. Cuídense, un fuerte abrazo. Cuídense, vale. Bye. Seguimos cuidándonos. Hasta luego a todas y a todos. Hasta. Vale. ¿Qué pasó? Sí, ¿qué pasó? Mucho gusto estar acá. No, es que conseguimos sobre, No, ya está, ya. Ahora sí. Está preparada. Nos movemos juntos. Já que o futuro não atrasa, a parceria com o Google for Education leva a educação de qualidade até você. E você precisa estar preparado para um mercado cada vez mais competitivo. O UNIT Carreiras te conecta com o mundo real. Com tantas mudanças, os imprevistos não podem interromper o curso da sua vida. Por isso, contamos com seguro educacional gratuito. Aqui o conhecimento sempre estará ao seu alcance. Conecte seu mundo hoje. Venha para o UNIT, agende sua prova ou traga a nota do Enem. UNIT, preparando para o mundo todos os dias.